banyak kekerasan. Kuni mahungu umpamba hizi gaba zuhamba na ambana. Aku hanya tak terasa. Quer escolher um outro caminho, viajar para Pemba. Pemba? Sim, sim, sim. Onde vou chamar o Florêncio Mussá. O Florêncio Mussá, que está em Cabo Delgado, vai nos dizer algumas, vai nos trazer algumas novidades lá de Pemba, não é? A província de Cabo Delgado prevê aumentar até 2014 a 25% a taxa de cobertura em planeamento familiar. Com efeito, está em implementação a estratégia de integração do planeamento familiar nos serviços de saúde primário e HIV-Sida em 6 distritos de Cabo Delgado, incluindo...